acho que a gente precisa, de repente, se falar aí. Até vou.大家好，我是新天激光售后服务工程师，我们的全球服务来到了巴西的新雷森集市。这家工厂主要做摩托车改装，我们本次来的目的是帮助客户调试一台1530H 型切割机的工艺参数。下面让我们一起去车间内部看一下我们的机器。现在大家看到的是客户购买的我公司的一款3000瓦的1530H 型切割机，这款切割机配备的控制系统是博楚系统，切割头是加强的 BM110 切割头，水冷机是哈利水冷机和瑞科的3000瓦激光器。客户主要切割的是4毫米以下的碳钢，切割效果良好。Eu sou o Geraldo, esse é o Ivo, somos engenheiros aqui da JC Technology e acabamos de receber visita agora do pessoal da XT Laser, do Abel, do Davi. Eles passaram um treinamento para a gente sobre a marca de corte a laser que a gente adquiriu deles aqui. E nesse treinamento ele passou como é feito o ajuste de chapas, o ajuste de parâmetros, organizou a instalação da máquina, a instalação de exaustão de gases, fez um ajuste no comprimento da chapa, ficou parâmetros para 7 chapas que nós trabalhamos aqui em dia. Estamos satisfeitos com o equipamento. Só agradecer ao pessoal da XT pela visita, pelo treinamento. Muito obrigado. Muito obrigado.